Agora, tem um motorista que foi flagrado dirigindo um ônibus, só que sem para-brisa. Ele tá até no seu mas ele gosta disso, não pode dirigir moto, né? Não ônibus. A cena inusitada aconteceu na rodovia BR-050, no trecho que liga o município de Catalão a Cristalina, lá em Goiás. O ônibus foi parado. Fala galera do transporte público, tudo bem com vocês? Hoje nós iremos dar um... Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Marcos, mais Quem é médico veterinário ou zootecnista sabe bem, a vida evolui. E Força Aérea trabalha como motorista de 12 anos. Ele faz a linha que vai de Santana até a estação Ana Rosa do metrô, aqui em São Paulo. Mas o Newton, ele tem um diferencial no trabalho. Santa Catarina, quando o motorista percebeu que o sistema de freios não estava respondendo. Antes de conseguir chegar na área de escape, o motorista precisou dirigir por mais de 3 quilômetros sem os freios. Em uma curva, o coletivo chegou a derrapar e colidir em um caminhão. Another drink, 'cause it'll give me time to think if I had the chance. Make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water. Normally, I could keep my cool, but tonight I'm whining. I'ma be in a dangerous mood, can you match my timing? Segundo relatado, na manhã do dia 21 de julho, o coletivo seguia pela rodovia
sentido Santa Catarina, quando o motorista percebeu que o sistema de freios não estava respondendo. Antes de conseguir chegar na área de escape, o motorista precisou dirigir por mais de 3 quilômetros sem os freios. Em uma curva, o coletivo chegou a derrapar e colidir em um caminhão. Give you my time. Can you snatch my soul from me? I don't wanna wait. Come take me where I ain't been before. Can you? Command Performance USA, the greatest entertainers in America, is requested by you, the service members. Holly knocks. Sometimes they let her in to sit and share stories of flops and of glory. Set off my whole body. If I give you my time, can you snatch my soul from me? I don't wanna wait. Come take me where I ain't been before. Can you blow my mind? Set off my whole body, whole body. Chega com você, Darlene Martins. Uma ótima noite, informação ao vivo é contigo. Sexo casual, fode pra caralho devagarzinho, não quer fazer grupal. Sexo casual, fode pra caralho devagarzinho, não. Sexo animal, só com as cachorra. Sexo animal, só com as cachorra. Que faz fila na minha porta pra sentar na minha pistola. Que faz fila na minha porta pra sentar na minha. Sexo animal, só com as cachorra. Sexo animal, só com as cachorra. Pra sentar na minha pistola. Que pistola, vai. Sexo animal, só com as cachorra. Sexo animal, só com as cachorra. Pra sentar. Me apresentei a ele, porque assinei o contrato agora há pouco. Então, antes disso, eu não podia nem conversar. Como que vai ser essa? Dessa situação aí, hein? Mas que situação? Tem aí que concluir, né? Na verdade, a cidade concluiu a licitação sobre a contratação da nova empresa que vai administrar o transporte circular na cidade. Mas aí já vi.